Meus amigos, saiu o sorteio da Copa do Brasil, o Vitória vai pegar o Botafogo, tem gente comemorando, tem reações aqui dos torcedores do Botafogo, tem torcedor do Inter também dando graças a Deus. Então, antes de tudo, deixa o like, se inscreva, comenta, e dito isso, bora pro vídeo! O torcedor do Internacional, Lourenço, falou assim: o medo que eu tava de pegar o Vitória não tá escrito. Torcedores do Inter comemorando que não vão pegar o Vitória na próxima fase da Copa do Brasil. Inter que é freguês do Vitória. Lembro até hoje daquele jogo que o Dinei destruiu o Inter no Beira-Rio, hein? Comemorei muito. O Brauri, torcedor do Botafogo, falou sobre esse confronto na Copa do Brasil entre Vitória e Botafogo. Vou deixar o canal dele na descrição e confira aí o que ele disse. Botafogo e Vitória, tá legal? O Botafogo pegou aí um dos mais complicados aí dessa terceira fase para se pegar, tá? Eu diria que o mais complicado era o Vasco, né? Por ser um time de primeira divisão, um time de qualidade, seria um clássico, né? E abaixo do Vasco, eu colocaria aí pô, o Juventude, o Criciúma, o Vitória, o Atlético Goianiense, que são equipes da primeira divisão, da Série A. E o Botafogo pegou justamente uma dessas equipes, que é o Vitória. Enfim, o Botafogo não tinha nenhuma moleza aí, tá? Obviamente você tinha o Ipiranga, né, que é uma equipe fraca, tá na quarta divisão, mas é um time que logística complicada para chegar. Águia de Marabá, a mesma coisa. Eu acho que a maior moleza aí, cara, digamos, era do América de Natal, que não é tão complicado em termos de logística para se chegar, apesar de ser distante, e é uma equipe mais frágil, tá? Então o Corinthians, ele se deu bem nessa situação, tá? Mas, de qualquer maneira, o Botafogo pegou um adversário chato, que joga num estádio encardido, uma torcida complicada, né, tipo, de pressão e tudo mais. Eu, inclusive, conheço bem o pessoal do Vitória, né, cara? A torcida do Vitória gosta muito de mim, já estão fazendo até uma brincadeira. Porra, perigosíssimo o Vitória pegar o Botafogo, porque o Brown tem muito conhecimento do Vitória, e tenho mesmo, tá? E vou passar as dicas aqui, beleza? E vai ser um confronto bem interessante, tá? O Botafogo, ele tem que estar preparado para esses enfrentamentos mais complicados, e o Botafogo, pela folha salarial que tem de buscar a sua classificação para as oitavas de final, beleza? O primeiro confronto acontece já daqui duas semanas, tá, gente? Ainda não tá marcado, mas a data base é dia 1º de maio, beleza? Esse confronto, ele pode acontecer do dia 30 de abril, que eu acredito não seja, até o dia 2 de maio. Esse jogo ou vai ser dia 1º de maio, quarta-feira, ou vai ser dia 2 de maio, na quinta-feira, no estádio Nilton Santos, beleza? O primeiro jogo é no estádio Nilton Santos, o primeiro jogo é no Rio de Janeiro, e o segundo jogo que acontece entre os dias 21 de março e 23 de março, tá legal? Esse segundo confronto acontece no Barradão, foi sorteado o mando de campo e o Botafogo decide fora, o Botafogo decide em Salvador, tá certo, rapaziada? Um abraço, tamo junto, até a próxima e fui. Meus amigos, o Braulio aí falou a opinião dele sobre Vitória e Botafogo pela Copa do Brasil. Vitória vai decidir no Barradão. Jogão vai ferver. Vitória em busca aí do título da Copa do Brasil. Eu acredito, hein? Eu acredito. Comenta aí se você acredita também. Vamos pra cima.